Estamos a partir de agora falando diretamente aqui do Green Tech, nosso parque tecnológico multissetorial da região nordeste aqui do Rio Grande do Sul, aqui no Green Tech, que é um condomínio para quem quer produzir, industrial. Estamos desenvolvendo todo um trabalho, estamos trazendo agora a Tecnoux aqui para dentro, vamos falar em tecnologia aqui dentro, a base vai ser aqui, parcerias com a Prefeitura de Caxias, Farroupilha, os bancos estão aí, enfim, várias parcerias. Falando agora, a partir de agora com o Daniel Randão aqui, temos a pista de teste da Randão aqui do lado, né? Atravessou a rua, tem a pista de teste aqui em Farroupilha, Caxias, e a gente tem como objetivo mostrar quem produz e a importância do trabalho associativo, cooperativo para enfrentar o mercado. Temos uma estrutura muito grande que nem uma Randão, que é uma marca nacional e internacional, uma grande massa, são pequenas empresas. Eu sei que a própria Randão tem centenas aí de fornecedores só na nossa região. Hoje, tu estás aqui dando uma palestra aqui dentro do Green Tech, dentro do Salão de Oportunidades. Tivemos um encontro de gigantes hoje de manhã, está aí o Samidana aqui falando sobre economia também, veio o agronegócio de tarde. Realmente o Sebrae montou uma estrutura com seus parceiros de primeira linha. O que nós vamos passar, Daniel, aqui no almoço agora no Green Tech, nesse dia 10 de novembro de 2017? Bom, Carlos, o Sebrae me convidou para falar um pouco da visão do empreendedorismo, né, com foco no PGQP, que é o nosso Programa Gaúcho da Qualidade e Produtividade. Então, minha ideia é falar um pouco das oportunidades, né? Nós estamos hoje numa região da Serra que sempre teve um DNA muito forte de empreendedorismo. Muitos estão conseguindo sobreviver pela crise, né? A gente sabe que, infelizmente, gostaríamos que todos sobrevivessem, né? Mas essa crise nos faz ensinar, a dor faz ensinar. Então vou falar das oportunidades que tem, revisitar os projetos, principalmente com foco em produtividade e inovação. Vou dar alguns exemplos das empresas Randon, o que nós estamos fazendo, né? E fico muito feliz aqui de poder estar nesse dia aqui na Green Tech, que é um investimento forte que contribui, sem dúvida, para as empresas grandes também, de poder ter fornecedores cada vez mais próximos e numa estrutura adequada para ser mais competitivo também. A Randão vem fazendo um trabalho já há muito tempo aqui, gerando emprego, inovando, sendo uma marca de referência, porque a gente está falando aqui não só de caminhões, mas autopeça, serviço, consórcio. A gente tem uma gama aí, é retroescavadeira, é vagões, enfim. Nós temos uma estrutura, uma marca, o agronegócio também é acoplado aí a toda uma estrutura. É esse o caminho, diversificar, encontrar parceiros, que é uma coisa que a Randon fez já há muitas décadas já. Nessa crise, uma das coisas que as empresas mais fizeram foi isso. Primeiro, revisitar os conceitos, né? Dentro da Randon, nós mantivemos o projeto de revisitar também os valores, os princípios da empresa e toda a governança, olhando o que nós queremos para daqui 5, 10 anos, para aí sim poder reestruturar a empresa e adequar nesse momento, né? Nesse momento de crise, é o momento onde as pessoas mais buscam os parceiros, buscam alternativas, né? E aqui é bom, junto ao Sebrae. O Sebrae é um parceiro enorme do Programa Gaúcho da Qualidade, como do pequeno microempresário, e isso faz a diferença, né? Contar com o Sebrae e outras entidades como o PGQP, sem dúvida, pode contribuir cada vez mais para que os pequenos, médios e até as grandes empresas se tornem mais competitivos. As empresas grandes dependem de uma cadeia forte, e parcerias como o Sebrae e outras entidades como o PGQP pode contribuir para buscar excelência. Porque no final do dia a gente quer buscar excelência. A gente sabe que da porta para fora o Brasil não tem sua competitividade, mas essa visão de empreendedora que a região da Serra tem é um diferencial de inovação muito importante, e por isso nós temos cada vez mais qualificar nosso pessoal, nossa equipe, com programas e ferramentas que dê a excelência do produto, do negócio, para manter essa competitividade não somente no Brasil, mas principalmente olhando o mercado externo também. A gente está falando aqui com o Daniel Randon. A Randon é uma marca internacional. Quando a gente fala internacional, a gente mostra mais uma vez que a Randon, além de produzir, ser uma referência aqui local, regional, no país, tem que ter produto, tem que ter qualidade, tem que ter preço, tem que ter pós-venda. Nós temos que ter que inovar. E a Randon provou que, independente de onde a gente está no mundo, vai para a briga com um produto, com uma equipe, com um trabalho realmente profissional, dá para conquistar qualquer mercado. Pode ser chinês, alemão, pode ser brasileiro indo para o mercado. O sentimento que nós temos é que a crise faz as empresas revisitarem os conceitos, né? E a gente viu em 2008 para 2009 a crise na Europa e nos Estados Unidos foi muito forte.
E muitas empresas, 2, 3 anos depois dessa crise, se tornaram muito mais competitivas. E eu acredito que no Brasil vai ocorrer isso. Nos próximos 2, 3 anos, vamos ver muito mais as empresas competitivas para o mundo, porque passaram pela crise, sobreviveram à crise, e essa crise faz com que as empresas tenham que inovar, buscar seu diferencial competitivo. E apesar de toda a barreira, toda a burocracia que o país tem, eu ainda acredito muito que nós ainda somos competitivos e uma terra de muitas oportunidades. Daniel Randon aqui conosco, vem agora a Reunião Almoço, palestrante de hoje aqui. O Sebrae estruturou todo esse trabalho. Estou vendo aqui o Rogério aqui, o Rodrigues daqui, comandando o Sebrae Regional, mostrando que, com bons parceiros, com gente que é exemplo para o mercado, né? Não precisa ter medo de ninguém, né? Aqui não vi chinês, americano, alemão nos visitando. O mercado aqui é nosso. Tem que fazer parceria, produzir, gerar emprego aqui na nossa comunidade, né? E ir para o mundo. A Randon é uma marca que prova isso no dia a dia. Vocês vão acompanhando as imagens, facebook.com/CQ7TV, parceria aqui, Bitcom Regional também, Sebrae aí multiplicando essa informação, junto com a NC, a RPP, a gente tem o prazer de estar aqui no Green Tech, falando de gente que faz a diferença para a nossa comunidade. E você, participe, saia de casa, venha participar, faça parte dessa mudança de transformar esse país num país realmente do presente e do futuro.